as coisas, né? Arrumar já não acaba esquecendo. Levar as bolas. Passou o ônibus da Graciosa, hein? O ônibus que tá indo lá pra vindo de Curitiba. Será que eu ponho ele pra cá? Aí as criançadas vão pisar, tá? Ô, mãe, só vai chegar na casa da mulher ainda, mãe? Ah, porque não chegou ontem já, mãe? Não, ontem ela foi daqui, tia. Ô, hoje eu queria só almoçar aqui e vazar, pô. Não, você não nem tá sentado, né? Pô, chegou muito tarde lá, pô. Não chega. Meio dia já. A senhora falta também, né, mãe? Acho tudo pra mesmo dia. Vida de gaiteiro não é fácil, não. Pra ir embora, Rosê? Que hora que é agora, Rosê? Que hora que é agora? É uma e meia. Uma e meia já? Meu Deus do céu. Vamos chegar lá à noite, lá. Não chega, não. Chega às 5 horas da madrugada. Hoje é 3, né? Vamos ver. O dia inteiro. Vamos ver. Ah, 1h35. 1h35, 3 de novembro. Vamos chegar assim um pouquinho. Voltando pra Curita. Ai, desligou essa porcaria. Direto de Itagaçaba. Voltando pra Curita. Mas vamos pra Curitiba, senhor Vino. Quando o senhor vai falar pra lá? Olha, não sei, quando eu descer eu prendi o olho. É? Mas eu tava falando ali pra dona Zica. Daí que, tipo assim, ela quer fazer exame lá pra Curitiba, né? Uhum. Daí eu tava falando pra ela assim, ó, não preciso nem o senhor Vino ir. Só embarcar ela no ônibus aí, ela vai parar na rodoviária. Aí liga, dá pra ver o horário certinho que vai parar lá e eu pego ela na rodoviária lá. Levo lá na Rose. Esse mês eu tenho que... Coitada, tem que fazer os exames, né? Diz que ela tá meio sentindo alguma coisa, né? Tem que ir lá na praia, de lá que eu vou receber o dinheiro, aí vou na praia. Uhum. Vou ficar com meu cunhado, que tá precisando de uma visita, certo? Uhum. Então, de lá, quando vier de lá, daí que eu posso... Né, Rose? Eu tava falando pra ele assim, ó, embarca ela aqui, ó, na frente aqui, né? Pra Rose passa na frente, né? Ela vai pra lá na rodoviária em Curitiba, vou lá e busco ela. Ela vai na praia também, tem que ir lá. É só... Depois de lá, depois que for lá, eu Maria, quando for ver a... Que ela tem que fazer o exame dela? O neném da Índia lá, devo mandar um vídeo para a catizaia. Pois é, então é lá que eu quero ir. Então vamos ver, porque... Então, espera, a hora que ela ganhar neném, daí eu vou visitar ela. Daí a gente se encontra lá, né? A Zica vai para o Guaiçaba, eu não vou. Daí ela vem de lá e eu vou para o Guaiçaba, para cada lugar, que eu vou receber lá. Hoje ele dá para cancelar o cartão que eu estou com ele. Daí a última parcela, que é bem parcelar,
Daí eu vou receber lá e de lá já aproveito que ele não está aqui. Ele veio aqui, eu não estava aqui, ele disse, ah, agora não veio mais aqui. Ah. A última vez que tu vim daqui, ele falou. Ah. Faz o seguinte, quando o senhor for para lá... É o cunhado que é o também. Quando o senhor for para lá, o senhor me liga para mim. Tá bom, eu vou falar. Liga para mim, que daí eu vou lá de casa, lá. Que daí nós vamos junto lá, visitar o tio lá. Ó, oh. Então, né? Só combinar certinho. Não vi, ó. Cambica de buia. É. Então leva o remédio pra ela, filho. E, cana inteira você não tá levando, Rosa? Ah, tô. Leva um pedacinho pra mim comer lá. Ah. A minha chupala. Tá. Ó, leva pra ela então, que eu dei uma dose pras crianças. Daí pra ela não passar mal. Vai, pra onde aí, Jô? Ah, a menina, a Jô ontem que chegou. Acho que tá dando um surto em todo mundo aí, deu no irmão dela também. É? Deu em mim, deu na minha filha. É uma. Acho que é mudança, né? De clima, né? Uma virose? É. É uma virose. Uhum. Calor na hora que já tá quente de maio, tá com a gente chove. Chove. Ah, é sempre um problema sério. Mas então vocês já vão, né? Uhum. É, nós estamos saindo já. Daí diga pra ela lá, mano, retornar a mensagem lá que nós somos indo. Falou, Guri. Falou, até a próxima. Desculpa, obrigado. Oh, não, que é isso? Fala pra ela que não é pra se preocupar, que estamos chegando. Então, quando quiser dar um pulinho lá em cima, vem com o tempo. Aham, né? Isso, vamos com o tempo. Aham, nós vamos lá. Vamos combinar certinho, hein? Beleza. E vem com mais tempo. Beleza. Um abraço lá, pô. Viu? Eu trouxe a barraca ali pra se estampar na estrada, viu? Quando for pro retiro. Tá ali a barraca, viu? Rapaz, tem forca em tudo. A parte de dentro, né? Daí só colocar uma parte. Se quiser erguer assim, pega uma cordinha, ergue pra cima, embaixo de umas árvores e coloca uma lona na frente por cima, assim, só pra não chover, né? E tem as redinhas, não entra nem pernilongo. Tem tudo, não tem mosquito com morto, não. Ó, aqui, pai, esse aqui, ó. Falou, Guri. Esse aqui, ó. Eu só dobrei, ó. É a parte de dentro. Olha o Leandro, subiu do papai. Tô aí. Ô, rapaz! Vamos lá, despida. Toma água, vai no banheiro, pega a latinha aí, ó. Tocava no dedinho. É, ó. E fica um pouquinho. Despida. Ela vai com dor no coração. Ela vai com dor no coração. Eu não posso ir agora porque ele tá trabalhando pra fora. Chega em casa, não tem que fazer comida, não tem nada. Mas a mãe tem que fazer o exame. Eu vou. Piranha! A mão do mar! Piranha do céu! Piranha do céu! Vamos embora! Deixa eu ver aqui mesmo. Deixa aqui mesmo. Jogar mais aqui mesmo. Stop, stop. Aí, Martinho. Vamos embora. Para se. É aquele que vai dar no mato, pai. É? 10 horas, não vai. 10 horas, isso. 10 horas, dá, não sei. Depois da mas é 10 horas mesmo que eu quero ir, filho. Mas só que um mara pra lá, o outro vai destacando. Ah, a senhora queria fazer o churro. Como é que é o churisco? Churisco. Vamos então. Senhor Vino? Eu queria cozinhar. Tudo bom? Senhor, senhor. Olha, cozinhar você. Desculpa alguma coisa. Nossa, não, nossa. Desculpa eu ir lá na noitada, como tinha lá embaixo. Ah, não. Vem pro carnaval pra cá. Carnaval? Vamos, vamos combinar com a Rosa e vamos embora. No carnaval, em janeiro, no aniversário dela, faz aqui. É. E pro Natal você não vem pra lá? Eu vou fazer por de vinho, pai. Aí já se vê, né? Esse ano, né? É, se não for que vem, eu acho que eu vou vir pra cá. Minha filha, uhum. Pra cá, ficar lá, né? É, a mãe, não sei se vem, porque tá aqui pra Sorocaba, né? Vai Sorocaba lá? Agora não vou vir agora. Não, vem de blusão mesmo. Não vem de bombinha branca, não. Vem de blusão mesmo. É? De ação, mas eu tenho vontade de vir, né? Junto. Mas é que daí não dá, porque daí eu tenho que ir lá, né? Não foi no ano passado pra lá? Não foi no ano passado pra lá? Não, faz 2 anos que eu não vou lá, porque ela veio pra cá.
Ela veio pra cá. Tu dá o telefone da velhinha pra ele ligar pra nós? Uhum. Aí, ó. Sujou tudo aqui. Eu ponho tudo. Pode ser. Tá na porta. Senhora, Deus que abençoe bastante a senhora, viu, né? Tá bom. Deixa eu passar na mulher, dá uma abração. Quando o pai chegar lá, deu pai me contar. Eu marido dela, tá bom? É mais acostumado. Eu vou passar lá, dá uma deu pai. Tchau, Tiazinha. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Final do ano. Vai mandar. Acho que ela vai vir no Natal pra cá e quando o pai vai passar na casa da sogra dela. Desculpa, é uma coisa aqui. Não, daí nós vamos lá buscar a filha pra lá. Ah, mas é, Wesley, eu quero ouvir. Vem, você falou a boca. Tanto o senhor viu também. Tudo é bom pro senhor que tenha saúde pra fazer mãozinha pra nós. Vou fazer uma meia dúzia aí pra quando você vem. É, daí eu levo, eu vendo pro senhor lá dentro. Tem gente que quer a mãozinha mesmo lá. Mas não vou conhecer. Só que era serviço pro homem. É agora pra mim que é feio. Deixa aqui. Vazio, e banana lá dentro. E peixe, banana. Peraí. Mas fique aí. Você não quer ir embora mais, hein? Vamos embora, entendeu? Vamos. Zé, tudo tranquilo. Oi! Peixe, banana. Balanço. Peixe tá na caixa lá atrás. Mão de pilão. Ai. E esse aqui, Vi? Por que tá aqui, Vi? Olha. Joga fora e joga no lixo. Tá, filho, joga lá no lixo lá da vó lá. Joga lá no lixo da vó lá. Leve lá no lixo, filho, pra vó. Ô, Matos, agora que nós vamos pegar lá. Pegar na boleia. Vamos lá, até lá. Vamos lá, com Deus, vamos. Vamos que vamos, dele que é dele. Curitiba. Tchau, tchau. Falou, amigo. Com Deus na frente, vamos embora. Que é, você tá rindo? Falou, amigo. Tchau, de uma pira mesmo, né? Vamos para Curitiba! Falou, meu amigo, claro, tem que narrar o que tá fazendo, né, Rosa? Não, não, ninguém sabe. Oi, que não. Eu tenho que ser repórter, rapaz. É, tô profissão errada, né? Ah, eu não quero ir. Fica então, fique. Vai, entra. Olha, vai atrás. Não, não quero lá atrás. Muito abafado lá. Mas ali não cabe. Ai, ai. Vai ficar na janela aí. Ô, Richard. Vai pisar na minha banana, minha criança. Cuidado o dedo aí. Vitória, vai pisar na minha banana aí, filha. Devagar. Tchau, tchau pra vocês aí. Tchau. Tchau. Deus que abençoe vocês, viu? Vamos lá, vamos desligando que nós vamos viajar. Bala, tchau, tchau. Bala. Estamos aqui de novo no direto do produtor, hein? Lanchonete, mas não tem ninguém aqui. Ó, se fosse Curitiba, eu já tinha levado a bicicleta ali. Tem até banana aqui, mostra. Será que não dá pra pegar uma aqui, tá? Cooperaguara. Cooperativo. Vou pegar uma, roubar uma banana aqui.
Roubado é mais gostoso? Ah. Experimentar, né, mãe? Pra ver, daí compra a banana se tiver que gostar. Olha lá, meu. Pé de... Outra coisa, né? Aonde? Aqui, ó. Abacaxi, olha abacaxi. Olha o abacaxi. O tamanho do abacaxi. Água do morro, isso aqui, ó. É? Oh, vou tomar um gole aí. Tá. Ah, lá, tá. Tinha água do coisa. Água do rio, do morro. Bonito aqui, né? Olha, bem. Tá lindo. Olha, tá geladinho, mãe. Ah, vou tomar um gole. Quer tomar água aqui, mãe? Água da mina, dona Jarda. Que é quente. Água tá. Da mina. Seca a mão, hein? Isso é um paraíso, né, tio? Seca a mão, seca a mão. Paraíso aqui, né, tio? Não deixa, mãe. Ah, tem que esperar vir a água lá, hein? Não, pega a mandioca. Olha, que gelada. Geladinha? Uhum. Olha. Ah, o tio... Ah. Mãe, o tio pegou banana. Bem geladinha, né? Uhum. Água da mina. Eu sei lá onde eles estão. Deve ter saído de algum canto. Bem geladinho, né? De certo eles foram na fábrica, mãe. Buscar a farinha. Eles que fazem a farinha. Ali, ó. Onde que é? Onde que é? Deixa eu dar um subiu aí, tio, pra ver se estão aí. Eles devem estar ali mesmo. Ô, louco. Eu perdi um real, já sei. O tamanho do pé de palmito, marido, você olha? É, tô vendo aqui. Não vai lá, tio? Não. Vai correndo pra ver se tá. Mãe dos arvores. Boa, olha a sementinha. Carregado, velho. Carregado, velho. A velha coronga, bocão de Kombi. Não sai da Kombi. Sai da abelha aqui. Ah? É os pais deles que estão fazendo farinha, com a jardim de feio, fazendo farinha. Vai lá ver pra você ver. Fazendo ali? Fica encantado. É que a mãe tá meio com pressa, não, Willa? É, lá na casa da farinha. Olha aquela casa velha lá? É, casa velha lá. O casajim de feio, que é os pais daquele um que mora na frente ali. Uhum. Eles não estão ali, foi pra morrer. E eles já estão vendo, mas quem eles então? Mas eles já estão, ó. Ah, ali é a fábrica então? Ali é a fábrica, não, mas eles moram aqui, ó. Uhum. Os velhinhos, o casal de velho mora aqui. E os filhos moram na frente ali. Você entende? E eles foram pra morrer. Ah. Outra hora nós passamos ali, né? Você viu? Sim, eu vejo lá. Imagina o veinho. Olha, Maria, quanto que dá isso aqui? Isso aqui é pra... Vem tucano, vem bicho, é passarinho forte. Mãe, esse é... Tamanho? Ali tá cheio de periquito ali. Aonde? Lá, comendo. Ai, que vontade de pegar esse dedo.
Periquito ou papagaio? É do periquitinho. Olha aqueles periquitos. Olha que bonitinho, viu? Olha ele comendo lá. Esse é a semente do palmito? É, mas isso aí não é palmito, não. Isso aí é a... É a palmeira, velho. Ah, palmeira. É. Palmito é esse aqui, meu Deus. Ó. Esse aqui, ó. Uhum. Esse. Olha a mandioca lá, marido. Tá bem velhinho. É? Mas como é que você sabe a diferença do palmeiro para o palmito? Hã? Como é que você sabe a diferença do palmeiro para o palmito? No caso que o caixa do palmito, ele não é dessa cor aí. Ah. Ele é verde. Não. Não é, Zilém, marvado. Hein? Ele é verde, depois que ele fica maduro, ele fica preto. Uhum. Esse aí é palmeira. Que lá, esse aqui. Outro esse, aqui é palmeiro. Esse é palmito. Do palmito fica preto. É. Olha o tamanho de grande. Uhum. Lá em cima. Olha o coisão dele. Olha o tamanho do eucalipto também. Ô, oh, você tá devastando a natureza. Mas tá podre, mano. Você tá forte, hein? Faz ele cair pra cá. Cuidado com esse meu sepia. Aí, aí, aí. Sai, sai da frente. Sai daí, sai daí. Não, não, olha lá. Sai daí, menina. Sai, sai, sai. Se cair em cima, deu. Derrubar, sabe por quê? Hã? Porque você ia cair e cair na cabeça de um ainda. É mesmo. Agora, quando eles vieram, vão ter. E essas folhagens, não vai levar? Hã? Folhaginha, hein? Ah, depois eles tiram daqui, né? Ah, depois tiram. Pô, você tá devastando a natureza e deixa a natureza aí. Deixa o que pôr aí, pô. Devastando é destruindo, tio? Hum? Devastando é destruindo. Claro. Você gosta de apedrejar passarinho, meu Deus? Não é essa aqui, velho. É com o que dentro da cabeça de alguém. É? Vamos, vamos, galera. Que ele tá podre. Esse Wesley parece que não gosta da natureza. Apedreja passarinho. Derruba a árvore. Ah, acho que é aquele coquinho, né? Que chama? Não, você não pega. Você até só a juçara do abacaxi aqui. Os pais deles aqui. É. Os pais deles. Se eles uma velhinha de amarradinho, um paninho na cabeça assim, sai pra não raspando. Não tinha nada feito? Não, estavam raspando a mandioca ainda. Tá que dó. Eu achei que era eles, sabe? É só os pais deles. Ah. Nossa, fiquei de cara. São os pais deles que fazem. Eles estão fazendo. E eles estão pra Morretos, né? Eles foram pra Morretos. Ah, então é isso. Vamos lá então. Tchau. Caminhão subir da serra. Serra de Guaraqueçaba. E a mãe com as flores dela. Mãe a Rose. Serra de Guaraqueçaba. Só vendo a flor já. Pegando flor. Acabamos de tomar uma água geladinha. Uma água geladinha ali.
com esse calorão. Paramos para tomar uma água geladinha. Encher os burricos. É. Pegar uma água geladinha. Aquela lá de trás tá mais bem gelada. Vai atrás também. Bem geladinho. Bananeira aqui. Tem lugar para o pessoal rezar ali. Tô tremendo porque eu não tomei um ainda hoje. Para firmar o pulso. Só tarde. Tá dirigindo, né? Vamos embora, então. Deixei de peixe ali. Peixão que só tá congeladinho aqui. Tô esperando chegar a curita aí. Caixa cheia. Outro aqui cheio. Piagem lá na folga aqui, só dormindo. Wesley dormindo. A outra que desmaiada. A outra que desmaiada também. Hã? Ah, tio! Por quê? Tu quer aparecer na Rede Globo? Ah, oh, meu Deus. Tu quer aparecer na Rede Globo? E os peixes da Rosa dali? E as bananas? Vambora. Vamos embora. Bora, até lá, até lá, até lá, até lá.